Aí que eu fiz engenharia no IME, eu me especializei em telecomunicações. Especializado em telecomunicações, eu fiz a minha carreira de executivo, como falei, nas empresas, diretor, presidente e tal. E depois fui para os Estados Unidos, que era uma organização também de telecomunicações. Quando eu voltei, resolvi ser deputado, já falei como é que foi, fui para a Câmara. O primeiro mandato foi um mandato ainda do último governo militar. Mas quando veio o primeiro governo militar, nós já tomamos posição naquele tempo para fazer um apoio a um candidato civil, Tancredo Neves. E, ao mesmo tempo, no programa do Tancredo Neves, como presidente da República, nós incluímos a reforma constitucional que ocorreria nesse governo de Tancredo Neves. Aí ocorreram fatos históricos, os mais jovens talvez não lembrem disso, não saibam, mas os outros, os mais velhos, conhecem, sabe, os adultos. O Tancredo não tomou posse. Quem tomou posse foi Sarney, que era presidente do meu partido, do PDS. Ele tomou posse, passou para o PMDB, tomou posse, mas cumpriu o programa do Tancredo Neves. Cumpriu com dificuldade, mas conseguiu cumprir, convocou a Constituinte. A Constituinte, então, estabeleceu uma nova... Quer dizer, estabeleceu, não, complementou, estabeleceu e aboliu certas regras do convívio social, do equilíbrio entre a sociedade e o Estado. Um dos projetos mais importantes que estavam embutidos, já vinham embutidos de trás, era a questão das comunicações. A comunicação, ela garante o pleno exercício da liberdade de expressão das pessoas. É a maior liberdade que o ser humano tem. Mas, para isso, tem que ser democratizado esse acesso. Então, quando chegamos, tentamos, não foi possível na Constituinte, no começo dos anos 90, nós, então, começamos um projeto de privatização do setor de telecomunicações. Um projeto polêmico, porque ideologicamente o pessoal mais da esquerda estatiza e o pessoal mais centro-direita e liberal quer privatizar. Isso é uma questão que não é para discutir aqui, o que aconteceu. Então, então foi privatizado o setor de telecomunicações. Conseguimos também, num lance, porque o telefone celular, na época, pelo pessoal, principalmente nossa oposição, eles consideravam que era um serviço privado. Não, telefonia celular é um serviço privado. E sendo um serviço privado, não precisa ter uma regulamentação pública. E nós tínhamos que fazer com que isso fosse um serviço público, porque esse é o serviço público mais público que existe, porque ele gera possibilidade de comunicação pessoal. Você leva o seu telefone. Ninguém lhe pergunta, raramente alguém te pergunta onde você está. Pergunta, você pode falar agora? Não é assim? Não é assim que você fala? Pode falar? Está podendo falar agora? Aí fala. Esquece de perguntar onde você está, porque isso não importa. A comunicação, ela matou o espaço. Essa questão espacial desapareceu. Então, aí nós tínhamos que fazer essa privatização e tínhamos que fazer essa conceituação. Aí... eu, como conhecia, porque estudei, porque vivi, vivenciei, não é por nada não, só por isso eu conhecia, e dentro da Câmara eu era dos poucos, se não um dos únicos que conhecia o assunto, eu chamei o assunto para mim e nós então fizemos uma justificativa política e partidária, e nós então transformamos o telefone, que era um serviço privado, em serviço público, por um lado, e nas empresas estatais tinha duas faixas de frequência que poderiam ser usadas. A turma, eu estou falando nessa linguagem, mas não estou querendo aqui criar nenhuma polêmica e nem agredir nada. O pessoal da esquerda não queria privatização, não queria privatizar. Mas então nós criamos uma outra faixa, uma outra banda, e nessa banda não tinha ninguém. Então nós falamos o seguinte, olha aqui, é uma banda que não está sendo utilizada, nós vamos gerar, isso é o meu argumento, vamos gerar muito emprego, vamos dar telefone para muita gente, então vamos privatizar esta banda. Aí o pessoal que era contra a privatização não tinha argumento, porque você ia privatizar uma coisa que não estava transformando uma coisa pública em privada, então ia gerar emprego.
Com isso, nós conseguimos fazer essa privatização. Eu fui o relator, primeiro fui o autor dessa lei, fiz um acordo com o ministro, depois fiquei relator dessa lei e nós fizemos, então, a privatização do setor de telecomunicações na área de telefonia móvel, que na época era chamada assim, que é a telefonia celular, que eu já conhecia essa tecnologia, porque tinha estado na Telege, na época, e eu tinha viajado ao mundo todo vendo qual era a tecnologia. E para quem conhecia, a gente tinha a sensibilidade de que esse era o mundo do futuro. Naquele tempo, a gente já falava, ou melhor, os cientistas já falavam, que este elementozinho aqui seria o computador do futuro, isto aqui. Esse que vocês hoje estão tweetando o tempo todo, né? Estão nos blogs, daqui a pouco eu vou tweetar. Acabo de fazer uma palestra sobre ele, lá no Ministério da Paz Sentar, tweetando, isto aqui é um computador. E a gente já percebia isso naquele tempo. Então, aí nós conseguimos, em menos de 10 anos, nós conseguimos romper os padrões internacionais de capilaridade do telefone celular. Hoje, nós estamos com mais de 170 milhões de telefones celulares, para uma população de 200 milhões. E o telefone hoje está... Essa comunicação está na massa do sangue das pessoas. A tecnologia da comunicação, nós não vivemos sem ela. Quando você imagina subir escadas, entrar em elevador, ou entrar dentro de casa, correndo para pegar um telefone fixo, fazer uma ligação? Você pega no bolso, na bolsa, né, as meninas, pega, sempre tem um ou dois ali dentro, não é isso? E você faz a sua ligação. Então, com isso, eu me sinto responsável. Tem alguns registros na Câmara, bem claros sobre o que aconteceu, fica na história, mas não estou contando essa história. O que nós estamos preocupados hoje aqui com vocês, eu, o pastor, é com o daqui para frente. A história vale apenas como exemplo. Vocês têm que pensar no daqui para frente. O passado já era. Olhe daqui para frente que você vai encontrar oportunidades. Dentro disso que está sendo falado hoje aqui, foi falado aqui por especialistas, eu sei que tem aqui várias instituições que estão instruindo vocês e mostrando concretamente o que existe de oportunidade de emprego nos investimentos. Eu agradeço, então, eu não sei como é que funciona, se tem pergunta, não tem, mas, pastor, devolvo a palavra e agradeço a você. Deus abençoe vocês.